Quer comprar o Football Manager 2021? A loja FM Brasil é especialista na venda de produtos, possui os melhores preços e as melhores condições do mercado. Link na descrição. Garanta agora maior e melhor update do Brasil para o seu Football Manager 2020 e 2021 Brasil Mundial. Link na descrição. Salve, salve, galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E sim, galera, Brasfoot 21 Mobile foi lançado na terça-feira, dia 16 de março de 2021, a quarta versão do manager mais adorado pelo brasileiro de todas as idades chegou para abalar a estrutura. Um jogo bastante diferente e comparado à versão 2020 com uma interface novas e mudanças pontuais. Galera, ficou muito show de bola. Eu particularmente fiz uma live ontem, né? Fiz uma live ontem no canal aí de Brasfoot Mobile. Eu nunca tinha feito uma live pelo telefone, né? Eu faço mais pelo PC, como vocês sabem, né? Cara, gostei muito, né? Gostei muito dos detalhes do Brasfoot aí, né? Como vocês podem ver aí, a interface do Brasfoot ficou muito interessante, né? O modo do jogo ficou legal, essa cor azul ficou muito massa, mano. Né? Vamos dar uma olhada nas novidades do que algumas novidades que mudou aí, né? Como eu falei, né, a mudança da interface do Brasfoot 2021 já são perspectiva, né? Ao baixar o jogo com uma logo diferente e a edição do azul, né, na interface, deixou o visual do jogo ainda mais leve e ao mesmo tempo bonito, né? Mano, ficou muito top, né? Essa cor azul, né, combinou bastante com o Brasfoot, né? Essa edição da cor azul, né? O editor também ficou muito mais interessante, né? O editor de equipe, né? Indo ao editor de equipe, você percebe uma mudança bastante significativa, mas que para quem faz pets, ligas adicionais, alguém o que vê no jogo, né? Facilita bastante que o ranqueamento, né? Por nível, né? O ranqueamento de níveis aí, usando exemplo aí do campeonato alemão aí, como vocês podem ver, mano. Agora os times não ficam com jogadores aleatórios. Pô, legal, ficou muito bacana, né? O editor de equipes, né? Ficou muito top. E agora também eles também adicionaram times aleatórios. Isso daí ficou muito legal, né? Agora será possível iniciar no Brasfoot Mobile com o time escolhido aleatório pela própria máquina, funcionalidade que chegou ao Brasfoot de PC na 17ª versão, né, galera? Chegou aí pro mobile, né? Tinha no Brasfoot 2017, se eu não me engano, essa versão aleatória de escolha de time, né? Agora é possível organizar o seu plantel também, né? Organizar o plantel aí por posição, né? Por gols na carreira, no caso, por valor, né? Força, idade e salário, né? Agora vai poder ordenar, dá para colocar por posição, por força, idade, valor, salário, né? Como vocês podem estar vendo na imagem aí, né? Isso aí também foi uma edição muito interessante. E também a cor do indicador, né, de posição, né? Agora vai ter uma corzinha lá pra gente poder saber o correto, né, onde é o goleiro, onde não é, né? Como vocês podem estar vendo na imagem. Né? E a próxima novidade é a tela de times, né? Ficou bem mais interessante, né? A tela de time é uma das telas que mudaram para melhor. Agora ela é organizada por países e também por divisão, né? Ficou muito bacana aí, como vocês podem estar vendo na imagem. Vocês clicam ali no Brasil, vai aparecer em ordem alfabética, né? Os países, as divisões. Muito interessante isso daí. Foi uma mudança bem interessante aí no mobile. E a próxima novidade é a tela de jogadores, né? A tela de jogadores mudarão. Essa é mais uma que ficou de fato bonita e mais leve. Ficou também bem interessante, né? Adição da cor azul, né? Aparecendo aí o nome do jogador, o valor, o passe. Ficou bem mais simples e bem mais moderna, né? Ficou bem mais fácil de ver. A próxima novidade, a tela de procura de jogador, né, mano? A gente vai lá procurar o jogador. Como vocês viram, né? Ficou bem diferente. É mais funcional. Diferente da última versão, onde estava cheia de bugs. Além da edição de filtros de idade.
onde você pode usar de acordo com a idade que deseja e não mais predefinido, né? Ficou bem interessante essa adição da idade aí, né? Uma barrinha aí que a gente pode colocar a idade específica que nós quer procurar os jogadores, né? Não igual a da versão antiga, né? Ficou bem legal aí, como vocês podem estar vendo na imagem. Ficou muito interessante. Agora vamos para a próxima... as imagens, né? A tela de fim de jogo, né? A tela do fim de jogo também sofreu algumas mudanças. Agora é possível visualizar apenas as escalações e em outra aba as informações do jogo que agora estou postada a partir do evento dentro do jogo. Mas para além disso, é possível notar a presença de uma chuteira prateada do lado de alguns jogadores. Essas são as responsáveis por assistência na partida, né? Como vocês podem ver aí, né? Aparece uma chuteira, né? Legal isso daí, é bem interessante, né? Para quem dá assistência, né? Para quem quer saber quem deu as assistências no jogo, como vocês podem estar vendo na imagem aí. Muito legal, mano. Ficou muito bacana aí a tela, né? A tela de jogo aí, muito bom, mano. Muito legal mesmo. E outra novidade aí é os 11 reservas e 5 substituição, né? Que eles incrementaram aí no jogo. Que agora os times humanos podem fazer, né? Chegamos próximo à realidade. O Brasfoot 21 terá agora como relacionar 22 jogadores, sendo 11 titulares e 11 reservas. Antigamente era apenas 18. Além de ser possível fazer 5 substituição. Também há um marcador sobre quantas já foram feitas pelo time humano e também pela máquina. Pô, isso é bem interessante, né? Como vocês podem ver na imagem aí. Agora mostra quantas substituições a gente fez, né? Ficou bem bacana essa novidade aí dos 11 reservas e 5 substituições. Ficou muito massa mesmo. Vamos para a próxima novidade? Eliminatórias da América do Sul e Europa, né, galera? Agora será possível jogar as eliminatórias para a Copa do Mundo em dois continentes, sendo eles América do Sul e Europa, né? Como vocês podem estar vendo na imagem aí. Ficou muito bacana isso também, né? Essa adição no jogo. Ficou bem bacana. E entre outras, né? Entre outras novidades aí, como a adição de 4, agora a gente pode conseguir fazer 4 empréstimos de jogadores, né? De outros clubes, né? E entre outras novidades, né? Como vocês podem ver, a gente pode estar jogando o estadual e tentar classificar o time para a quarta divisão. Várias outras coisas aí. Em breve eu vou estar trazendo um tutorial de como colocar a logo, né? A logo dos times no mobile, né? No mobile, lembrando que o mobile não é o meu forte, né? No canal, é mais o PC. E agradecer aí a equipe Vício Brasfoot aí por disponibilizar as imagens, né? Eu vou estar colocando também o link do grupo, né? De WhatsApp deles, né? Vou estar pedindo a permissão dos ADM lá. E agradecer aí, mano. Se vocês gostaram do vídeo, vocês que são novos aí no canal, que estão chegando aí por causa do Brasfoot 21, vamos ter modo carreira aí no mobile, né? Uma mini modo carreira aí. Eu vou tentar fazer uma mini modo carreira aí pra vocês no mobile. Lembrando que o mobile não é meu forte, né? E agradecer a geral aí que tá chegando novo no canal. Quem curtiu, se inscreva no canal, deixa aquele like, né? Ative o sininho pra estar recebendo novas notificações e mais novidades aí de Brasfoot, né? E valeu, galera. Muito obrigado pela participação de todos. Passem no nosso canal parceiro, link na descrição. E valeu, fui! Vamos lá, vai.